Juan, que merda a gente tá fazendo aqui? É melhor se esconder à vista. O quê? Eu falei pra ela não ir. Eu falei. Pra quem? Pra Clara? Juan, o que tá acontecendo? Ele pegou ela, Tani. Ele pegou ela, porra. Clara. O Castillo quis conversar. Só os dois. Disse que a guerra tinha acabado, que a liberdade venceu, que só queria sair de cabeça erguida. Ele comeu o cérebro dela. Os capangas do Castillo atacaram o nosso comboio assim que chegamos no litoral. Porra! Tá, e agora? Você e eu vamos invadir a ilha particular dela, presidente. Por favor, me deixa Quem sair é? Daqui! Os tchetchenos chamam de elefante. Você fecha o tubo de respiração e entrega até a mãe. Depois te conto mais um monte de coisa bizarra. Qual é o seu tamanho? Com ou sem Supremo? À distância! Eles são matadores de elite. Tá entendendo? Tô pronto. Vou me posicionar. Você entra na casa. Pelo horário, eu diria que estão jantando. Deixa naquele penhasco gigante, sem problema. Vai ficar bem. Ela vai ficar bem. É inútil atirar nesse alarme. Patente não vai te proteger. Juan, tô vendo a casa do Anton. Ok, tô em posição. Você precisa passar por aquele muro e não pode ser visto enquanto faz isso. Se é uma pantera, Dani, ninguém consegue te pegar. Nenhum conselho decente? Os portões depois do muro estão trancados. A
acho uma chave, Danny. Fareja ela como a pantera que você é. Suerte. Hoje não tem reforços. Precisamos de mais soldados aqui. Aqui a chave que eu tava procurando.
dá pra ter uma mansão dessa sem um muro de segurança gigante, né? Parecendo resort, mas a gente não tá aqui de férias. Tá meio difícil de conseguir entrar. Larga a pilha colada e vem logo pra cá, porra! Todo está tranquilo por acá. Precisamos de mais soldados aqui. Vamos nessa. Ok. Fica de olho, Dani. Juan, entrei. Positivo, Dani. Vamos. Sabe-se lá o que o Castillo tá fazendo com a Clara. Calma, não se esqueça que essa área é patrulhada pelos assassinos gerentes do Anton. Seu uniforme não vale mais nada aí. E se eles te descobrirem, a Clara morre. Ah, merda. Tá. Espera, Dani. Eu dou cobertura. Tá bom, Clara. Cadê você, porra? Especiales, coño. Esse alarme é a prova de balas.
você, Clara. Pra ter uma mansão dessa sem um muro de segurança gigante, né? Merda. Forças especiais.
de olhar. Senta. Dani, senta logo. Minha mãe tinha uma regra. Sem mentiras à mesa. Então, sem mentiras. Eu tenho leucemia aguda. Recebi o diagnóstico há 13 anos. Mas havia um médico que prometeu aquilo que todos nós queremos tanto. Tempo. Mas não foi suficiente. Não é, Diego? Ô pai, eu não quero ouvir essa história. Eu precisava de garantia. A ironia é que eu odiava crianças. Porém, a Maria, ela leva jeito com as palavras. E aqui está você, meu filho. 13 anos de idade. E o que aconteceu depois, Diego? O viveiro parou de funcionar. Quando? Faz 6 meses. Mesmas sentidas condolências. Sem mentiras à minha mesa! Eu vou morrer. Mas ele vai levar a cabo a minha visão. Não vai? Verdade ou mentira? Sempre verdade. Você é um monstro desgraçado. Ah, acho que isso foi verdade. Dani, olha meu vagalume dançando. Quando capturei a Clara, achei que tinha vencido. E o meu filho teve que me mostrar tudo o que estava diante dos meus olhos. Você é a liberdade. Sou só um guerrilheiro. Sem mentiras à mesa! Você é uma lenda. Contam histórias suas. Qual é? Você é a esperança deles. E agora... Você se tornará minha esperança. Tá brincando, né? Você não entendeu. Eu mandei você partir e isso é culpa sua. Se você quiser que ela viva, aceitará ser general do... Meu exército será minha esperança. Minha lenda. Meu Dani Rojas! Por que essa obsessão toda em nos dividir? Iaranistas, falsos iarenses, é todo o povo de Iara. Nós decidimos o nosso futuro. Você não passa de um velho frágil e doente. E você, garoto, deve estar todo corrompido pelo veneno dele. Não vejo, Anton. Eu vou atirar no moleque. Com quem você tá falando? Vou atirar agora. Diego! Vem, Diego! Agora! Vem, vem! Fica abaixado, abaixado! Ah, abaixado! Acertei ele, Dani! A Clara levou um tiro! Não! Fala comigo, Dani! Ela morreu! Juan! Juan! Dani! Come mierdas! Vou pedir reforços!
telefone, Juan! Hijo de puta! Telefone, Juan! Porra! Caminho. O que foi, Danny? A gente não falou sobre matar o garoto. Desde quando você se importa com um pirralho riquinho do caralho? Você acha que eu sou idiota? Você não tá nem aí pra porra do moleque, só tá com medo da revolução acabar. Tava no papo, Danny. Ele não fazia parte do plano. Você é exatamente o que eu disse que seria, um viciado. Não consegue parar. Que nem eu. Eu não sou que nem você. Ainda não. A Clara tá morta. Mas nós temos o ninho da águia. É daqui que a gente vai lançar o nosso ataque à capital. Do que você tá falando? Você sabe exatamente do que eu tô falando. Querendo ou não, você é o refém da liberdade. Então você vai embora agora ou leva a gente à vitória, porra. A gente não falou nada de matar o garoto. Aonde você tá indo? Terminar o que ela começou! A Clara sonhou com esse momento. Quando eu conheci ela, eu só queria dar o fora de Yara. Mas ela me mostrou pelo que estamos lutando. Ela me explicou tudo muito bem. E lutar com vocês tem sido ótimo. É sério. Eu cuido de vocês, vocês cuidam de mim, sabe? Você pode ser velho ou pode ser jovem. Tá tudo certo. Eu gosto de todos. O que eu tô tentando dizer é... A gente vai vencer.
Eu prometo. Porra, você é muito ruim nisso. Aham. Nossa. Dani, a Clara foi uma grande líder, mas tem um motivo pra gente ter vindo pra libertar. Estamos com você, Riffy. Agora, vamos retomar nosso país. Dani, viva a libertar. Viva a libertar! Te amo, Dani. É nóis, herói. Você parece um saco de merda. Tipo olhar no espelho, né? Descansa um pouco, compadre. Seja uma lenda amanhã. Senhor presidente, temos que considerar sua segurança. A Libertad está cercando a capital. Precisamos de uma visão clara da alvorada daqui. Sim, senhor presidente. Quero que os hierenses vejam o horizonte em todo o cruzamento. Tenho vários barcos preparados. Se partimos agora, posso levar você e o Diego... Este é o projeto errado. Eu disse Pereira, não Van Halen. Não polua esperança com a obsessão que meu pai tinha com Art Deco. Foi uma observação impecável, senhor presidente. Por favor, me escute. Pelo menos o menino tem que... Já chega! Você não enxerga. Por que não enxerga? Vamos olhar a praça de novo. Quero algo modernista, ao estilo Janeiro. Beleza. Aqui vamos nós, Dani.